Captação de recursos em 10 etapas, abatedouro. Esta é a oitava etapa, onde eu falo ainda sobre a execução do objeto pactuado. No caso, um abatedouro. Poderia ser o quê? Construção, reforma ou ampliação de um abatedouro. Um recurso que pode ser captado por uma prefeitura, um governo do estado, por exemplo. E também equipamentos imobiliários, também poderia incluir. Quando se faz uma captação dessa, ela pode ser através de emenda parlamentar ou extra-emenda. Ela pode ser com apoio político ou sem apoio político, certo? Ok. E ela pode ser através de convênio ou contrato de repasse. Você sabe a diferença? Quando é convênio, eu lido direto com o Ministério. E quando é contrato de repasse? Eu tenho um interveniente ali. No caso, a Caixa Econômica. Ela é a detentora dos contratos de repasse do governo federal. Certo. Por exemplo, olha só as diferenças. Quando é convênio, o recurso é creditado em conta de forma desbloqueado. Eu já vou utilizando e fazendo os pagamentos à empresa que foi vencedora do processo estatório. E quando é contrato de repasse? O recurso é creditado em conta, bloqueado. E para desbloqueá-lo, eu preciso ter autorização da Caixa Econômica.